pega o cartaz do Direito a São Paulo, rasga e joga. Olha só, de forma bem pacífica. Olha que cara pacífico, né? Não, mas o pessoal do Direito a São Paulo aqui é agressivo, é aquela coisa toda. E aí começou a confusão, né? Eles foram pra cima, olha só, a galera do MBL aqui, tudo de boné vermelho e o pessoal na frente, ó. Tudo indo pra cima do Direito a São Paulo. Ah, peraí, eles falaram que foi o DSP quem tinha atacado. Olha só, o que puxou o cartaz, todo nervosinho. Calma, calma. Ó, chegaram até a puxar ele pra trás, olha só como ele tá nervoso. Tá nervoso, tá que não se acaba, mano, fica calmo. Desse jeito você vai acabar se prejudicando. E aí foi todo mundo pra cima, os brutamontes, todo mundo indo pra cima. Alta lasqueira, mas eu pensei que fosse o Direito a São Paulo, que fosse agressivo. Pessoal indo à torta direita atacando. E detalhe que não é qualquer um, é o tamanho desses caras, bicho. Se liga. De onde veio isso daí? MBL tá pagando agora sindicalista? É possível. Só os brutamontes pra cima do Direito a São Paulo. É, e falando que a gente que tinha atacado. Continuando aí. Brasil, pessoas que aparentemente querem ganhar no livro na força, não é por aí, meu amigo. E o empurra-empurra continua. Pra cima de quem? Pra cima do pessoal do Direito a São Paulo. Bom, a Jovem Pan falou que a culpa foi nossa, assim como boa parte dos veículos de comunicação. Olha só que forma amigável de mostrar para os outros, mostrando o dedo, né, chamando para treta. Mais uma vez, a narrativa de vitimistas não deu certo. E por falar em vítimas, você já tem uma nova defensora. Parabéns, ó. Conseguiu emocionar até mesmo a Maria do Rosário. Ó. Pode pegar que é de graça. Ela advoga para vocês, afinal de contas. A Maria do Rosário é especialista em advogar para quem não presta. Ah, e é claro, antes de falar que um dos meus assessores foi preso, isso é mentira. A mais absoluta mentira. Ninguém do Direito a São Paulo foi preso. Quem deveria ser preso é o Renan Santos, que tá devendo alma até pro diabo. E antes de vocês virem falar comigo a respeito dessa questão de unir a direita, ou você une a direita com quem realmente é de direita, ou você não se mistura com quem propaga mentira, porque isso não é fazer união de direita.